Yeah. Mm -hmm. you Olá, seguindo com o nosso curso de Python criando aí um sistema, ou seja, atualizando o sistema é, que foi postado aí uns dois anos atrás, muita gente aí pediu é que fizesse aí uma explicação melhor, né, pessoal? Mas este curso aí tá o passo a passo aí, se deu muito erros aí. Por exemplo, eu vou mostrar uma aqui agora. Muita atenção tá, pessoal? Sempre eu falo aí no meus cursos, o peito ele é rígido, ele aí, é, que é, sensível, Tá? Então qualquer coisinha x barra tá pessoal por exemplo esse aqui onde a gente é, criou aqui né o nosso cadastramento já tá cadastrando os é, itens só que não está aparecendo na nossa é, list viu né ou seja na nossa trivial deixa eu executar aqui eu verifiquei o código e tá tudo perfeitamente tá pessoal então aqui a gente colocou a mensagem ele não deixa né aí a nossa proteção então eu vou colocar aqui é arroz desta forma tá pessoal é o preço dele vamos colocar aqui tudo fictício então cadastrar ele cadastrou está aí certa lá ele disse lá o produto arroz cadastrado só que ele não apareceu aqui, mas o código está perfeito. Então, pessoal, atenção! Eu sempre falo isso aqui em outras linguagens aí, passa batido, mas aqui não no Python, tá pessoal? Observe, o nosso código tá perfeito, não tem nada errado, certo? Olha só, olha, bacana, tá bem é, é indentado o nosso código. Está perfeito. Mas, olha só, por este motivo aqui, ó. Quando a gente atualiza a nossa triview, ela tá fora da indentação, pessoal. Então, eu vou fazer só, só isto aqui, viu? Ali daqui de onde é que está meu cursor, aqui o meu mouse, até aqui, só por este espaçozinho aqui. Vamos executar novamente, ver se vai funcionar. Vamos colocar aqui é, vou pôr aqui relógio, tá? Desta forma, o preço 12 também. Vamos é, salvar este produto. Pronto aí, pessoal. Tá perfeito aí. Então, é sempre que eu faço. Eu deixei aí no rodapé dos meus vídeos aí. Olha este, esta mensagem aí com atenção, tá, pessoal? Então, eu tô aqui sempre aqui, tá? Sempre que eu falo a palavra aqui vou digitando devagar é, para que vocês aprendam isso aí, tá pessoal? Eu se eu quiser vir aqui e, e digitar tudo do jeito que eu quero, eu já tenho uma noção e eu já sei é, corrigir os erros, tá? Agora, se você for um iniciante, um intermediário aí, você vai ficar agarrado aí, tá, pessoal? Então bastante atenção tá pessoal não não pavora e bola pra frente, tá? Recebi muitos e-mails aí de ontem pra cá. Ah, mas você fez o um negócio e vai parar. Não, pessoal, se eu falei que vou fazer o um negócio aqui, eu não precisava nem estar tá fazendo isso aí. Porque o curso já está postado aí da forma na mesma atualização de dois anos atrás. Agora eu só tô atualizando alguma coisa, tá, pessoal? Então é atenção aí, tá? Então já tá funcionando aí perfeitamente. Bacana, é vamos fazer o seguinte, vamos aqui, é no arquivo mesmo aqui, esta classe aqui, product, eu vou é, passar aqui é, como parâmetro object, tá pessoal? Desta forma aí, object, isto, pronto vamos é fazer o seguinte vamos é deixa eu abrir com o sublime aqui vou fazer o seguinte eu tenho que todas vez que eu abrir eu tenho que abrir ele aqui novamente ok já aberta aqui novamente é, vamos criar nossa função para que pessoal para deletar tá bem então primeira coisa que a gente tem que fazer é fazer o que um selfie né ou seja um def né pessoal então def def o que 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 a gente vai fazer então de deling desta forma aí tá pessoal e, podemos colocar melhor então é deletar então vamos por sim delaying desta forma está aí beleza passamos o que que selfie certo dois pontos vamos fazer o que selfie ponto ponto que pessoal message message o que podemos passar desta forma aqui ó aspas simples o texto texto vai ser igual o que igual a vazio por enquanto agora podemos fazer o que entrar no entrar no try tá pessoal é muito importante é, trabalhar com try aqui também no então tá, então o que a gente precisa fazer? Quando eu selecionar um cadastro na minha trivial, presta atenção. Quando eu selecionar um cadastro na minha trivial, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer uma verificação, não? Então self.tri, tri que é a nossa é, a nossa variável ponto ponto que que é o item que eu estou selecionando, abro parênteses, tá? O que? ponto Selfie.tree. O que? Olha só, eu não preciso fazer uma seleção. Então, ponto. Selection. Beleza? Desta forma, não é select, não, tá, pessoal? Selection. Então, a variável está recebendo aquele item selecionado, tá? Lá na nossa triview, tá bem? Então, passamos o que aqui? Vamos simplesmente abrir aqui, aspas simples, o text, tá bem, pessoal? Agora, precisamos fazer o que? Olha só como que muda, tá? Entramos aqui na, na, no try, não é isto? Aqui a gente está fazendo a nossa seleção Seleção de que? Do item que eu quero é, deletar, não é? Vamos entrar aqui no except Que é do, da, do nosso try ali Index, index, o que? Error, tá pessoal? Caso dei algum erro aí Então, as, as o que? É, que é uma variável Dois pontos Vamos fazer o que? Vamos pedir para mostrar a mensagem, então eu quero self.message Message, o que? Aspas simples, o texto que eu quero desta mensagem Vai ser igual, igual o que? Podemos colocar assim, ó, favor, favor o que? Selecionar um item ou cadastro para é, deletar né? Então vou pôr assim, item, cadastro e é para deletar, certo, pessoal? Tá entendendo aí? Podemos colocar dois pontos para ficar bem bacana. E agora precisamos fazer o que? Um return, não é isso, pessoal? Pronto, aí que podemos fazer aqui também. Olha só, agora a gente precisa fazer o que? E até o nosso banco de dados. Para levar este item então, depois que a gente é, pediu a mensagem, entrou no que no try. Aqui a gente fez a nossa seleção da trivial, caso a gente não selecione. Ele dá a mensagem lá. Você é obrigado a selecionar. Que vamos fazer. Olha só, então, podemos fazer o que? Olha só, selfie ponto, ponto, o que ah, ponto message message o que vai ser igual a isto tá aqui ó contra o c contra o v está aí bacana agora vamos fazer o que name vai ser igual igual ao que olha só selfie ponto tre o que ponto item tá pessoal então tri Ponto item, a nossa seleção podemos fazer isso aqui, ó. É bom, é sempre bom que a gente é, repita aqui, tá pessoal? Por quê? Porque ele vai entrar, certo? Vai entrar no try cat então ele vai verificar se tiver selecionado, ele continua, se não, ele entra na na mensagem caso ele, ele, a mensagem que esteja ok e está selecionado ele repita novamente então a variável vai receber o que tiver selecionado e vai fazer o que então vamos criar a nossa query ele vai ir até o banco de dados passando por essas etapas todas né então vai ser igual o que então olha só delete delete o que from from o que qual é a nossa tabela product product o que pessoal presta atenção que tá no minúsculo no meu caso aqui tá u o é o é onde onde o que eu quero deletar por onde pelo nome seja igual o que igual que tiver não é isso pessoal prontinho aí Agora eu preciso simplesmente é, executar esta query, né? Então o que, que é self self? Que ponto? Run, run query que é a variável que a gente já criou em vídeos anteriores. Passo query, tá pessoal? Mais o que? Vírgula, abro parênteses. O que que eu quero? Name, não é isto? Ponho uma vírgula aí. está aí. Beleza, pronto aí. Agora, pessoal, vamos concatenar as nossas mensagens. Então, passando por isso tudo, olha só. Vamos pegar aqui, ó, selfie papam, que é a mensagem contra o veto. Fazendo com calma, pessoal, porque eu recebi muitos e-mails. É, pode olhar aí em alguns comentários. A pedindo aí o, a, a, algo sobre esse curso aí, tá? Eu sei que vocês não acham curso assim gratuito na internet de qualquer jeito. É, tô aqui passando isso aí gratuitamente para vocês e espero que vocês contribuam aí, é, deixando o seu like, compartilhando e ajudando o canal aí, tá, pessoal? Então, self message text. Qual é o texto agora que eu quero? Então, se ele executar isso aí, passar pelas nossas mensagens, verificações, então simplesmente o que? Produto, produto, o que? Vamos é, abrir aqui é, chaves e vamos colocar o que? Produto deletado desta forma. E agora, agora a gente pode bater dois pontos, sai da, das aspas, tá pessoal? Põe um ponto, um ponto format e vamos fazer o que? Vamos passar nossa variável, nome do produto que ele vai dar lá na mensagem: ó, produto deletado. Qual produto que está sendo deletado? Ele vai mostrar o que a gente selecionou que tiver nesta variável, tá? Então, name aqui, tá, pessoal? Simplesinho aí, desta forma, tá? Fechando o, o vídeo agora e o nosso deletar, a função deletar, o que precisa ser feito depois de tudo isso aí? Vamos atualizar a nossa triview, não? É que é o o que? A nossa função chamá-la aqui. Então, Ctrl V, simplesmente isso aí. Deixa eu dar um espaçozinho. Vamos salvar. Então, save all. Abrindo o nosso arquivo principal, vamos Ah, tá. A gente esqueceu também de chamar no botão, né, pessoal? Então vamos criar um botão aqui, ó. Vou copiar este aqui mesmo contra o C. Vamos posicionar ele abaixo lá no rodapé da nossa trivial, tá, pessoal? Então podemos fazer aqui depois que ele é, é aqui na última linha da trivial. Então este botão vai ser o que? O texto dele vai ser o que? Deletar, né, pessoal? Podemos colocar desta forma, deletar ou deletar produto ou o que queira. É, o command dele já vamos por aqui, ó, que foi o a gente colocou delete, né, pessoal? Então copia para não escrever errado. Vem aqui acima contra o V. Isso tá aí. Agora precisamos posicionar ele. Vamos posicionar ele é, hum, na row grid, row, vou deixar na 5 aqui não tem necessidade de deixar é, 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 entre aspas, não, tá pessoal? Então, aqui eu vou pôr sim 3 e aqui vamos pôr 5, é, sem as aspas. É, Cola span, eu não quero, vou mudar só isso aqui, só colocar coluna, tá, pessoal? Então, coluna vai ser igual igual o que vamos deixar aí na zero porque eu quero ele bem lá embaixo tá então zero é isso aí bacana ele vai chamar está aí perfeito vamos verificar então save vamos rodar o projeto indentação aqui tá dizendo que Tá, é fora com certeza a ah, tá tá fora do, do normal, tá fora aí. Mais um, mais um caso aí, tá pessoal? Então, ó, é porque a gente digitou lá no Sublime, então sempre é da diferença. Aí. Então, como eu já sei, eu já vou puxar é cá no lugar correto, tá pessoal? Todos eles aqui, vamos executar, salvar. Rodando o projeto, só que esse delete aqui eu queria ele aqui abaixo, né, pessoal? Mais ou menos aqui, mas ele tá aqui. Depois a gente posiciona ele aí bacana. Aí vamos só verificar se tá é, funcionando. Televisão, deletar produto de televisão, deletado está aí corretamente, está funcionando. Então isso aí vai ficar como um desafio para você trazer esse botão. Aqui e eu volto com outro vídeo para a gente terminar, para gente continuar. Um abraço, tchau, tchau!